thank um. you Mesmo reconhecida pela Organização Mundial da Saúde como medicina alternativa e complementar no Brasil, como especialidade médica, são muitas as dúvidas sobre o tratamento homeopático. Desde 2006, a homeopatia é usada para tratar crianças e adultos no Sistema Único de Saúde. A Anita conheceu o tratamento alternativo para a cura de uma alergia em 2008 e desde então não sente mais aquele incômodo. Em média, com um mês de tratamento os sintomas foram aliviando e desapareceram com a continuidade. Hoje o problema está resolvido. Eu tinha problema de urticária nas mãos quando eu tinha contato com água fria, coçava muito, que a gente chama isso de prurido, minha mão mudava de cor e estava me afetando muito, assim, estava sendo, estava tendo sintomas mais frequentes. A gente começa tomando uma dose diária de gotinhas conforme a orientação né, fornecida pelo médico homeopata. A homeopatia trata o indivíduo como um todo, não como parte. Ao contrário da medicina convencional, a homeopatia vai buscar o que é diferente na pessoa, de acordo com este especialista. A alopatia que a gente conhece ela não usa o medicamento químico e sim um medicamento dito energético, que atua justamente no sistema imunológico da pessoa. Em princípio, qualquer doença pode ser tratada pela homeopatia. O que interessa é que o médico que está fazendo a homeopatia conheça a homeopatia e indique corretamente o medicamento mais adequado para aquela pessoa. Com o tratamento homeopático, as crises de certas doenças crônicas, como asma, bronquites, gripes e doenças alérgicas recorrentes, se tornam cada vez mais raras, chegando a praticamente cessar em alguns casos. Asma, bronquia, por exemplo, na bronquite, a resposta é muito boa. A minha experiência já na hipertensão arterial já não é tão boa. Parece que não respondo tão bem. Em doença infecciosa, tipo otite, principalmente em criança, a resposta é muito boa, muito boa mesmo. Eu tenho usado com... com, com sucesso. né? As alergias de maneira geral, tanto de pele como respiratórias, também respondem bem com a homeopatia. Foi o que aconteceu com o Giorgio. De, de tempo em tempo eu vinha percebendo que não estava mais me dando as rinites, as coceiras, a dor de garganta. Então eu já estava melhorando cada dia. Quando me dá uma crise forte, eu tomo uma... Por enquanto eu tô eu parei de tomar. O tratamento homeopático não demora como se pensa, porém vai tratar algumas condições que estão presentes há anos nas pessoas e tem todo um caminho de volta até chegar no equilíbrio da saúde. O que se faz isso sim é que, para a doença crônica, né, tipo a bronquite, tipo a asma, é melhor um tratamento mais prolongado tipo 6, 8, 10 meses para se notar um efeito mais efetivo. De acordo com esta farmacêutica especialista em homeopatia, cada remédio homeopático foi experimentado e verificado os efeitos, por isso não há necessidade de bula. A homeopatia emprega mais de 2 mil remédios diferentes extraídos de substâncias vegetais, animais e minerais. Nesta farmácia, os produtos homeopáticos representam 20% das vendas, em comparação com os tradicionais. Dos medicamentos prontos, os mais vendidos são os medicamentos para rinite, sinusite, arnica que tem uma venda muito grande tanto na forma líquida quanto na forma de cremes e pomadas. Nós temos mais prescrição médica com, a, de, com eh, crianças, porque a resposta nas crianças é muito boa. Então, assim, crianças com problemas sérios de, de rinite, problemas sérios pulmonares, conseguem uma resposta muito boa. Para o médico, os efeitos colaterais da homeopatia são muito menores se comparados com os remédios tradicionais. O excesso de antibiótico, é, a dosagem do antibiótico é, muitas vezes é, é muito grande, trazendo consequências não só na, no, no, no sistema gástrico, né, com dor, é, com vômito, com diarreia, mas muitas vezes efeitos colaterais enormes e, e que ficam para sempre na, na, naquela pessoa. O programa de pós-graduação em agronomia aqui da UPF conquistou um prêmio no principal evento sobre o cultivo da aveia no Brasil. O evento é a reunião da Comissão Brasileira de Pesquisa em Aveia. E esse estudo que foi premiado foi feito pela aluna do curso de doutorado em agronomia aqui da UPF, Silvia Ortischini. Seja muito bem-vinda ao TV. Em primeiro lugar, parabéns pela conquista tão importante no principal evento de aveia do Brasil. Muito uhum. obrigada. Bom, a gente quer entender um pouquinho, uh, Silvia, de que estudo é esse que você apresentou. Sim. O estudo que eu fiz foi avaliar a velocidade de degradação de diversos materiais de aveia preta. Pois a aveia preta, atualmente ela é muito utilizada com o um cultivo entre as safras comerciais. Ou seja, tem a aveia branca, essa que a gente compra lá no mercado para consumo humano, e existe também a aveia preta. Existem vários tipos, pelo visto, da aveia preta? Isto. A aveia preta ela é utilizada muito como forragem para alimentação animal e também para o sistema de cultivo de plantio direto, como uma cultura de cobertura de solo no período de inverno. Ou seja, entre a safra de verão e do inverno, cultiva-se aveia para poder, de alguma forma, melhorar esse solo? Isso. A aveia preta, como um todo, ela melhora as condições químicas, biológicas e físicas do solo em sistema plantio direto. Agora, Silvia, que descoberta foi essa que chamou a atenção na, na, nesta reunião né, da Comissão Brasileira de Pesquisa em Aveia? Na verdade, o melhoramento da aveia preta ele é um processo novo. E uh, o meu trabalho chamou atenção devido à inovação de qualificar a veia preta ou diversos materiais devido à sua aptidão, ou para forragem ou para cobertura de solo. Algo inédito então, porque só se falava em melhoramento na veia branca e não na preta ou talvez não com uma identificação tão precisa. Quanto o teu estudo ofereceu? Isso, é nesse sentido que o trabalho se destacou. Foram quantos meses? Quanto tempo de estudo? Na verdade, o trabalho ele iniciou o ano passado, durante meu primeiro ano de doutorado, e eu consegui obter os resultados. Foi em novembro. Aproximadamente. Você fez biologia aqui na UPF, fez o mestrado em agronomia, agora investe eh, no doutorado. Estar em uma instituição que oferece tudo isso eh, faz toda a diferença no mercado de trabalho, Silvia? Faz toda. E eu me sinto muito lisonjeada de ter recebido. É um reconhecimento muito importante que eu acho que qualquer outro estudante da área também, com todo o esforço né, que nós hum. temos nesse. Nesse estudo, nesses longos anos de estudo, né? Você já atua nessa área? É, eu sou bolsista pela Universidade de Passo Fundo, né? Fui bolsista no mestrado também e a minha dedicação é integral ao, ao programa de pós-graduação. Certamente se tornará, além de pesquisadora, uma professora. Tomara! É possível! É possível! Bom, em termos práticos, o que, que muda na vida do agricultor a partir dos resultados deste estudo? O meu estudo ele é direcionado a um processo anterior ao chegar até o produtor. Mas no momento que se estabelecer a aptidão dessa aveia preta para forragem ou para cobertura, o produtor vai poder comprar a semente uh, bem focado. Eu, eu quero utilizar essa semente para a forragem. Ele vai saber qual semente comprar. E assim como para cobertura, qual semente comprar? Que bacana, olha, muito obrigada pelas informações e parabéns mais uma vez pelo prêmio, muito viu? Muito obrigada. Sim. Bom, começa amanhã a segunda semana de cuidados da ferida de difícil cicatrização, promovida pelo Instituto de Medicina Hiperbárica de Passo Fundo. As feridas causadas geralmente em quem tem diabetes e problemas de circulação. Podem ser tratadas com essa alternativa da medicina. O tratamento é feito em uma câmara com oxigênio puro para atingir uma pressão bem acima dessa que a gente tem aqui no ambiente. Os atendimentos são de graça, mas é preciso agendar a consulta pelo telefone: 30 45 20 10. Depois do intervalo, escolas municipais de Passo Fundo recebem os kits do programa Mundo da Leitura na TV. É o conteúdo produzido aqui que agora vai parar em sala de aula. E ainda o novo livro do escritor passofundense Pablo Moreno, que conta a história de uma avó. O lançamento é amanhã e a gente conta tudo depois do intervalo.